É isso mesmo. No último dia 7 de maio, iniciamos uma campanha de arrecadação de alimentos não perecíveis e agasalho. É uma iniciativa do nosso comandante, Major Duarte, que é o comandante do 12º Batalhão do Corpo de Bombeiros, em comemoração aos 44 anos de instalação do Corpo de Bombeiros na cidade de Patos de Minas. Ele estendeu o convite aos pelotões e o Tenente Jesus, comandante do pelotão de patrocínio, abraçou essa causa tão justa e nobre. Nós pedimos a ajuda da população, aqueles que queiram, que desejam doar, pode se dirigir até o pelotão, que é na rua Teodoro Gonçalves, o número 1348, no bairro São Cristóvão. Toda ajuda é bem-vinda, né? Seja aquele cobertor que você não usa mais, aquela blusa de frio, cestas básicas, alimentos no geral. Isso é uma campanha do Batalhão de Patos e é uma campanha do Pelotão de Patrocínio, né? Quem mora em Patos de Minas pode se dirigir ao quartel lá e quem quiser doar aqui em patrocínio pode se dirigir ao Pelotão de Patrocínio. A campanha ela vai até o dia 31 de maio. Nós contamos com a ajuda da Prefeitura Municipal no momento da distribuição. A ação social vai nos ajudar na distribuição do que for arrecadado. Fica aqui o nosso convite a toda a população que venha até o pelotão, tragam suas doações, venham conhecer o nosso trabalho, a nossa estrutura, tragam crianças para conhecer, ficam sempre muito satisfeitas e desde já agradecemos toda e qualquer doação.